Zero diamante. Dei nada. Peguei vários vagões, mas não ganhei nenhum diamante. Só moeda. Eu peguei um instante negócio dele, só veio 50 horas. Só 50 horas.
terceira, mano. Tem um tiro. Cara, de matar, eu que a vaga toda. Aí, cara, tem aqui, ó. Quê? Aí, joga aqui, ó. Pode pegar, tem outra aqui, ó. Pode pegar, ó. Vamos lá. Não, subindo, tem um grupo me atirando não. Tá aí em cima aí. Não, tô falando, tá lá em cima, né? Lá no morro lá. Indo lá pra. Que vai que indo pra lá. Nossa direção, cara, 330, tá pra lá. Tava sozinho. O mundo dele já morreu, porque ele veio de lá da nós veio.
Eu? Só tinha um? Só tinha um cara só? Quando falou com esse cara lá, o cara. Não, eu pensei que era. Eu vi um só, aí eu pensei que era outro. Era ele, mas. Bora pegar aquela pedra lá. Matou? Não, tem mais um. Bagulho dele. Matou ele? Não. Ih, vou pra cima, Ainda me deixa miado pra caralho. por isso que eu vou ficar pegando sempre. Sempre quem ganhar. Ela pega abaixo. Não, mas ela fica aqui. Ela tá dando não passou. Daí ele vai morrer. Os caras tá com pena. Quantas pessoas? Ah, nessas três provas dele deve ter jeito. Bora pegar um pra mim ali. Vou pegar esse daqui de uma moto só. Eu não tenho, tá? Vou ter que botar um. Tem um lá no drop. Caralho. Tem um aqui atrás. Agora viu. Tá aqui lá, Luiz, lá. Correu lá. Matou? Não tem nada doido. Mataram os dois. A outra. Tem aí abaixo. É isso. Aqui, só não tem uma aqui. Aqui vai da casa, dá pra ter a visão de tudo. Tem um aí. Tá atrás dessa casa aí, ó. Ó, atrás da pedra.
Eita, de capa. Tá, foi de gelo. Terminar. Eu derrubei um. Boa! Eita! Ajuda eu, cara. Eu morri. Ih, doidão. Os caras estavam com muito gelo, pô.